Tá mostrando o rapaz ali. Colocou uma sombrinha pra ele ali, pra não ficar na chuva. Olha o riozão como tá. Tá chovendo. Tem um outro pessoal ali pescando aí. E aí, pescador? Pescadorzão tá bruto, parece que ó. Tá chovendo isso aí não? Aí pessoal, o peixe tá batendo aí, ó. Quem sabe nós dá uma sorte aqui hoje. Joga só a linhada mesmo, filho, a vara. Tu vai jogar a vara e vai ficar sem a vara. Aí pessoal, eu vou cevar aqui agora pro peixe encostar. Ó, tá batendo. Tem um pessoal ali já tá cevando ali. Então bora. Aí pessoal.